beleza com vocês? Certinho? Que saudade, gente! Saudade desse povo lindo de meu Deus que me acompanha sempre aqui no canal. Tô sempre de olho no recadinho de vocês, na mensagem de vocês, perguntando por que eu sumi. Deu uma sumidinha, não foi? Ficaram com saudade de mim, não foi? Também tô morrendo de saudade de vocês aqui, né, do canal, sempre deixando mensagens positivas, perguntando cadê, onde é que eu estou. E assim, gente, eu dei uma paradinha porque surgiram novos projetos na minha vida que eu tive que dar um enfoque maior, tá? Não que o blog nem o canal não sejam prioridades na minha vida, mas esses projetos que surgiram eu tive que dar uma paradinha, porque uma coisa ou outra, né? Senão nenhuma das duas ia dar certo, nenhuma das duas iriam fluir. Então eu tive que dar uma paradinha e focar lá no outro projeto, e o blog ficou um pouquinho de lado, mas não quer dizer que parou, não parou não, calma, o Chiques e Cheirosos ainda tem vida longa, minha gente, o canal também não segue solto, pelo contrário, eu tô sempre de olho aí nos recados, nas mensagens de vocês e fico muito feliz pela preocupação, né, cada dia que passa o canal vem crescendo, vocês vão curtindo, vão dando mensagens de apoio e eu fico muito, mas muito feliz com isso, tá? Muito obrigada mesmo, de coração. Gente, hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo de recebidos. Chegou pra mim dois perfumes essa semana da minha parceira Paris Elizeis. Pois é, a Paris Elizeis, como sempre, né, com todo carinho, veio mandando esses presentinhos de perfume, né? Eu nem gosto de perfume, né? Pois é, mandaram dois perfumes pra mim, um feminino e um masculino. Eles já estão até fora da caixa aqui, que eu vou apresentar a resenha pra vocês, né? Esse daqui, o feminino Sexy Woman Night, e esse daqui é o masculino, o Blue Jack, para homens, né? Esse daqui é pra homem, esse daqui é pra mulher. E assim, gente, eu já testei os dois, o feminino, lógico, testei em mim, o masculino, eu testei no meu marido, e eu estou apaixonada. Gente, são perfumes maravilhosos. Eu já tive a oportunidade de conhecer os outros perfumes da Paris Elizeis, inclusive eu já fiz resenha aqui pra vocês dos outros aqui no canal, e cada dia que passa, cada nova fragrância que eu venho sentindo dessa marca, né, eu vou me apaixonando ainda mais e percebo que, assim, não muda nada para alguns perfumes mais caros, né, que não são tão acessíveis à população, né, e eles são bem baratinhos, são bem acessíveis e deixam rastro, né, e agora que eu vou mostrar para vocês, esse daqui, primeiramente, eu vou falar do feminino, depois vou falar do masculino, certo? A minha experiência, o que eu achei, e, assim, esse Sexy Woman Night, gente, eu posso dizer pra vocês, se você tem aí o Hipnose da Lancôme, eu vou até mostrar pra vocês aqui, esse é o Hipnose da Lancôme que eu venho economizando cada gota, porque ele já tá aqui, ó, já tá aqui no finalzinho, esse é o da Lancôme, e esse daqui é o Sexy Woman Night da Paris Elizeis. Gente, esses perfumes são parecidos. Quando chegou esse perfume aqui que eu espirrei, eu disse, Hipnose. Na cara, na lata, gente, muito parecido mesmo, mas calma. Se vocês forem ver a pirâmide olfativa desses perfumes, são notas iguais, tanto a de topo, quanto a de base, quanto a de coração, são iguais. A única diferença que muda essa fragrância para essa fragrância é que no Hipnose da Lancôme, eles colocaram um pouco de flor de maracujá na composição, né? Então, o Hipnose, ele tem flor de maracujá, e o Sexy Woman Night da Paris Elizeis já consta aí, no lugar da flor de maracujá desse, eles colocaram figo. Figo, gente, figo, né? Pra dar aquele amargo assim gostoso, né? Botaram figo. Então, a Paris Elizeis, eles buscaram a originalidade, né? Falar bonito aqui pra vocês, buscaram a sua originalidade, substituindo a flor de maracujá do Hipnose, né? E colocando figo na composição desse aqui, do Sexy Woman Night. Gente, esse perfume é maravilhoso. Ele é muito idêntico ao Hipnose da Lancôme. Idêntico mesmo. Quando espirrei, a mesma coisa, assim, né? A diferença é que esse daqui, ele já libera aquele aroma um tanto amargo no final, assim, coisa bem pouca por causa do figo, né? E é uma fragrância, assim, que... Ai, é maravilhoso, é uma fragrância chique, ele tem composição, ele tem na sua composição bergamota, tem patchouli,
tem flor de laranjeira. A única diferença é essa, do hipnose para o sexo homem, é o figo. É o figo, a diferença é essa, mas o cheiro é idêntico, minha gente. Eu fiquei apaixonada. É um perfume que projeta bem. Ele vem nesse frasco aqui de 100 ml, né? Vem 100 ml de perfume. Aí eu não aguentei, né? Que às vezes eu costumo esperar, fazer a resenha primeiro para depois usar o perfume. Dessa vez, não, minha gente, não aguentei, não. Usei o perfume primeiro para depois fazer a resenha para vocês aqui. Quer dizer, uso pra falar pra vocês, né? Deu aquela borrifada, mas não uso. Dessa vez eu usei. Saí já com ele, já coloquei, percebi, né? Como é que ele projeta no dia a dia. Espetacular! Uma opção aqui mais barata de perfume para você comprar, presentear uma pessoa, né? E com certeza ela vai amar, né? Ela vai amar. É, a pirâmide não, a família olfativa desse perfume é o floral oriental amadeirado. Como você já sabe, eu não curto amadeirado puro, mas um floral oriental assim, amadeirado, até que fica gostosinho assim, eu adoro. Então esse daqui é um floral oriental amadeirado, deixa rastro mesmo. Na minha pele ele fixou em torno de umas 6 horas. Sabe quando você passa na roupa e a roupa fica? Ele ficou na roupa, tá? Coisa assim que você vê só em perfume importado mais caro, de nome, de grife, né? Ele não, ele projetou mesmo. Gente, eu tô suando aqui, mas me desculpa que tá um calor infernal aqui nessa Bahia de meu Deus, meu Deus! Desculpa, tá? E se eu ligar o ar-condicionado, vai fazer uma zoadona aqui para o vídeo, então eu prefiro ficar sem o ar-condicionado, mas desculpa, fazendo esse parêntese aqui, certo? Não, não, não preste atenção no meu suor, preste atenção no perfume, tá certo, minha gente? Então, esse perfume é muito, mas muito gostoso, uma ótima opção aí para você se presentear e presentear alguém. E com certeza você não vai se arrepender se você. Que se você tem aquela vontade, né, de ter o hipnose, só que o hipnose é bem mais caro, né? Não é tão acessível assim. Tá aqui, igualzinho, a diferença só é essa, que em vez de flor de maracujá do hipnose, esse daqui é flor de figo. Tá, é um perfume ótimo para você, para servir de assinatura para você, né? Vocês um perfume que eu posso chamar de meu. Esse perfume aqui, maravilhoso. Certo, minha gente? Sexo Woman Night, vou deixar descrito lá no blog para vocês com mais detalhes, tá? Eu acho que não sei se é possível deixar mais detalhes do que eu já passei aqui, mas vou deixar em todo caso, tá certo? E o outro, gente, é esse aqui, ó. É o Blue Jack For Men. Que perfume gostosinho, minha gente. Eu já experimentei no meu marido, amei. Ele passou assim na roupa. Sabe quando vai lavar a roupa e a roupa ainda tá cheirando esse perfume? Olha que embalagem linda. Eu já fiz resenha do outro, da tampa vermelha, que é o Billion, né? Gente, eu vou colocar aqui na legenda, eu me esqueci. É o outro da tampa vermelha também. Já fiz resenha dele aqui no canal. E esse daqui, ele lembra, sabe qual perfume de grife? Ele lembra o Eternity da Calvin Klein. Ele é um perfume clássico e ao mesmo tempo atemporal, assim, sabe? É um perfume, ficou até um tanto redundante, né? Mas é um perfume que ele tem aquela pegada clássica e ao mesmo tempo ele é uma coisa assim que sublime, tá? É um perfume bem aromático. Muitos classificam ele como um floral amadeirado, mas eu acho que ele tá tendendo mais pro aromático assim. É um perfume bem gostoso, é um perfume que eu senti que ele projetou bem assim, meu marido usando, ele projetou muito bem, ficou muito gostoso assim no dia a dia. Eu percebi que ele teve uma duração em média assim também de umas 6 horas, tá? 6 horas. É um perfume fresco, um perfume assim para homens que buscam a liberdade, para homens motivadores, né? Para homens assim que gostam de curtir a vida, né? Sair bem cheirosos, né? Com aquela fragrância mesmo que chame a atenção. Tá aí uma ótima opção de perfume, né? Eu acho que esses perfumes, gente, tem lá naquele site da Época Cosmético, tá? Época de Cosméticos, eles vendem esses perfumes. Tá? A Época não tá pagando nada para mim para eu fazer essa divulgação aqui, mas eu tô falando porque é um lugar que eu sempre vejo, tá? Sempre eu vejo perfumes da Paris Élysée e também shoppings, né? Aqui em Salvador
tem vários shops que tem esse perfume, várias perfumarias que tem esses perfumes da Paris Elysée, eu já vi. Então, eles são bem acessíveis, tanto no preço quanto na procura, tá? Esse masculino aqui, o Blue Jack, eu já vi em loja física e tem no site da Época Cosmética. Quer dizer, até o período que eu vi tinha no site da Época Cosmética. E é um perfume maravilhoso, um perfume bom aí pra você dar de presente, presentear seu amor, né? Um amigo, um pai. E com certeza fez a minha cabeça e já tô dando de presente ao meu marido. Ó, tá vendo? Marido de blogueira ganha presente, tá vendo? Ficar perfumada. Eu já disse a ele. E esse daqui, ele vem também em 100ml de perfume, um frasco lindo, né? Um frasco elegante. Olha que tampa linda, tá? Ele vem nesse vidro preto, assim, bem, bem elegante. Ai, gente, esse perfume é demais. Esse perfume é tão gostoso. Só vocês sentindo. Eu falando assim, a pessoa acha que, ah, tá fazendo muita média. Não, é muito gostoso mesmo. Qualquer pessoa, qualquer homem adorar. Até eu, assim, se eu não tivesse ninguém pra dar, eu poderia usar esse perfume, porque ele é tão gostoso que eu acho que não ia fazer tanta diferença se, ah, ele é masculino, não. Eu ia usar de boa esse perfume aqui se eu não tivesse meu marido pra presentear, lógico, né? Mas é um perfume muito bom aí, eu recomendo pra vocês. E a Paris Elysée, mais uma vez, tá de parabéns. O Billion, o Blue Jack e o Sexy Woman Night. Excelentes opções aí pra você presentear alguém, certo? Então é isso, minha gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Foi gravado com todo carinho pra vocês. Se vocês gostaram desse vídeo, dá um joinha aqui embaixo pra mim, pra ajudar na divulgação, tá? Vou deixar o link aqui embaixo no box de informações da fanpage, tá? facebook.com/chiquesecheirosas. Você vai lá, dá uma curtida aí pra ficar por dentro, né? Sempre eu posto fotos, coisas legais lá, vocês ficam por dentro. E aqui também, aproveita e se inscreve nesse botão aqui que tem, acho que é aqui em cima. Eu nunca sei onde que fica o botão inscrever. Aí você clica, se inscreve pra continuar recebendo as atualizações, tá certo? Faz esse favorzinho aí pra neguinha. Tá certo, gente? Um beijo, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau!